O Instituto Vladimir Herzog, com o apoio do Ministério da Cultura, está promovendo uma série de atividades culturais para celebrar os 75 anos de nascimento do jornalista. Vladimir Herzog foi torturado e morreu no DOI-COD em São Paulo. A versão oficial é de enforcamento. Mas o fotógrafo que registrou Herzog morto admitiu que a foto foi uma farsa. Na mostra, em homenagem ao jornalista, vários filmes, música e artes plásticas. O Instituto foi criado para celebrar a vida dele. Então a gente teve a ideia de celebrar os 75 anos, é um número importante. A gente tinha alguns projetos que a gente já queria fazer há alguns anos, e o momento do Brasil também deu certo. É um momento interessante da nossa história e poucas pessoas entendem o porquê, qual a importância de uma comissão da verdade. O Instituto Vladimir Herzog tem como missão contribuir para a reflexão sobre esses temas. Deixa eu falar então um pouco quais são os eventos. Na segunda metade de junho começa a exibição propriamente dita dos filmes, no Cine Sesc e na Cinemateca. Piridi, um filme do Fernando Birri, outro filme é Marimbás. Marimbás é um documentário que meu pai fez, é a única produção cinematográfica que tem dele. E o terceiro filme que a gente vai exibir é Birri Vlado, que é uma montagem da curadora da mostra, da Marina Veiss, para contar um pouco qual foi a história do Fernando Birri e do meu pai.